com o seu gosto e a lembrança do seu rosto. Por que você se fez tão linda? Mas agora você vai embora. Quanto tempo será que demora? Um mês pra passar. A vida inteira de um inseto, o embrião pra virar feto, a folha do calendário, o trabalho pra ganhar um salário. Mas daqui a um mês, quando você voltar, a lua vai estar cheia e no mesmo lugar. Outra forma de ser, eu seria você. E a saudade em mim agora, quanto tempo será que demora? Um mês pra passar. Ser campeão da Copa do Mundo, um dia em Saturno. A criança que não sabe contar vai levar um tempão. Daqui a um mês, quando você voltar, a lua vai estar cheia e no mesmo lugar. Mas daqui a um mês, quando você voltar, a lua vai estar cheia e no mesmo lugar. Muito obrigado.